melhor aqui. Pá, trazem paus e tudo para cima, pá. Realmente não fazem uma seleção de material mínima, não, uma seleção mínima. Pá. Olha, vais sair de frente. Pois, era isso que eu estava a dizer. Pá, falta um gajo da máquina dar uma grande volta. Queres que eu ponha um caminhão? Qual? Ou para carregar? Tirar já? Ah, queres para tirar? É pá, para tirar o problema é. Deixa-me lá só dar um jeitinho ali naquelas. O problema é. Mas o alcance é capaz de ter, a tua caixa é mais baixa, está bem. Espera aí, deixa-me só tirar aqui esta. O caminhão, depois temos que pôr uma posição, se calhar, tenho que ir a tirar e tal. Exploração que ela fez.